fazendo aqui um pequeno vídeo para vocês. Estava com a pescaria agendada com os colegas, mas por motivo de saúde eu tive que ficar com o meu rapaz que estava doente. Então, assim, como já temos alguns inscritos, nada mais justo do que estar colocando um pequeno conteúdo para vocês, certo? Espero que vocês gostem. Vou estar mostrando aqui o caiaque que eu uso nas minhas pescarias. E é isso, pessoal, vamos lá. O meu caiaque, certo? É um caiaque Torque da Milenal. Eu já tive um flash, não gostei muito da remada. O que mais me desagradou dele foi a remada. Já o torque aqui, o caiaque é excelente, bom de estabilidade, bom de remada. E aproveitando, eu fiz algumas adaptações para poder melhorar, né? Uma delas está aqui, ó, certo? Aqui onde encaixa o carrinho. Eu coloquei uma proteção, certo? Não sei se vocês conseguem ver aí. Porque às vezes nesse roçado ele fica danificando o seu caiaque. Então, você que investe um bom dinheiro no seu caiaque, o ideal que eu aconselho a vocês é fazer isso daqui. Outra ideia, pessoal, foi esse emborrachado aqui, ó. Certo? Porque quando a vara cai dentro d'água, ela não afunda. Eu não sou muito fã do salva-vara, apesar de ser o ideal, mas pra mim eu acho que incomoda um pouco. Então eu uso esse emborrachado aí. Inclusive eu perdi duas varas numa expedição. Então por esse motivo eu parti pra usar essa daí. Esse emborrachado também, como eu citei em outra parte do vídeo, é excelente para o apoio da caixa. Ela não fica mais dançando, sambando aqui. Certo? Então é isso. Eu comprei esse caiaque de segunda mão de um colega, certo? Mas estou muito, muito satisfeito mesmo. Eu fiz inclusive uma expedição aí de 35 km e foi muito tranquilo. Caiaque muito bom, caiaque excelente de remada. Muitos compartimentos, porta-copo, como vocês estão vendo, porta-vara aqui na frente. Ó, é excelente esses porta-varas aqui na frente, certo? Gosto bastante desse caiaque. A imagem muito bonita. Essas cores foi escolhida pela pessoa que fez ele, fez a encomenda, né, direto da fábrica, e ficou, gostei bastante dessas cores. Não fui eu quem escolhi, mas eu acho muito, muito, muito legal mesmo esse caiaque. Cadeira bastante confortável. Tem alguns pontos de ajuste, como vocês podem ver aqui, ó. Certo? Excelente o caiaque mesmo. Uma coisa que eu não gostei muito nele foi esse apoio de pé, certo? Mas ele é muito raso. Então eu fico tendo que trazer a cadeira mais para frente para apoiar o pé aqui. Certo? Mas mesmo assim, um detalhe que passa totalmente em branco. Porque o caiaque é excelente, espaçoso, como vocês podem ver aí, ó. Tem espaço aqui para colocar a isca, certo? Aqui é onde você desce o pedal, coloca a isca. Outro ponto que já foi muito falado é esse ponto aqui que entra água. Eu vou estar fazendo uma adaptaçãozinha aqui, um emborrachado, para evitar que ele entre água. Mas quanto a isso, pessoal, um caiaque bom, muito bom de remada, fácil. Eu mesmo manuseio ele, ó. Eu já fiz esses dois suportes aqui, como vocês podem ver, para ficar na altura do carro. Então eu chego aqui, o carro, ó, encosto o carro aqui sozinho, eu já jogo ele para cima do carro, tiro nas minhas pescarias sozinho, muito tranquilo, certo? Dá para manusear tranquilamente. O pedal, claro, é o Evodrive, então assim, deixa um pouco a desejar, por conta não da velocidade, enfim, nada disso, e sim a qualidade dos plásticos, né? Inclusive o meu, um colega foi manusear, quebrou a quilha embaixo. Mas claro, isso aí vai também das condições do pescador, né? O cara que tem uma condição melhor, ele vai para um Evodrive, enfim. Mas também são pequenos, meros detalhes. Aqui tem pessoas que colocam caixa de isca. Eu particularmente uso para prender aqui o meu alicate, certo?
A minha caixa de isca geralmente eu deixo aqui atrás. Como vocês já conhecem, o banco, né, ele tem alguns compartimentos, alicate, né, para remover anzol, enfim. Então é isso, pessoal. Espero que vocês curtam aí o conteúdo. Estou iniciando, vão relevando aí se a qualidade não tiver legal. Em breve vai ter pescarias aí para a gente estar mostrando a vocês as capturas. Música.